Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Esta noite, venho fazer um convite especial a todos. Que tal viajarmos pelo Natal dos Sonhos da cidade de Açaí? Essa cidade encantadora, colonizada por japoneses. Então se preparem e vamos embarcar nessa juntos. Basta deixar a magia acontecer e viajar no mundo do encanto e da magia. Onde tudo se torna realidade através dos sonhos. Vamos todos fazer a contagem regressiva? Vem comigo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Traga lenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de coió, é curtir o verão. Tê, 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 tê.
Açaí, Feliz Natal!